Um cachorro foi encontrado morto na Praia das Vieiras, em Porto Belo. Ele estava amarrado por uma corda no pescoço em 2 galões, usado como boias por pescadores. Populares acionaram a equipe do Grupo de Operações e Resgate, que recolheu o animal para ser encaminhado a uma empresa de serviço biológico, onde seria dada a destinação adequada em um aterro. De acordo com Pedro Henrique da Silva, presidente do GOR, o cachorro teria morrido afogado em alto mar e foi trazido até a praia pela maré. A suspeita é que alguém tenha amarrado o cão nos galões, levado de barco até a costa e largado o animal para morrer afogado. Não há pistas do suspeito da crueldade.